Eu juro a vocês como eu queria ter uma vida normal. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Esse movimento que ela faz, papum. Tu tá rindo de quê? Não sei. A outra não sabe por que tá rindo. Eu fico exatamente assim quando eu como algo que eu gosto muito. Cinco patinhos foram passear. Chega a dar um tchan, né, na pessoa. Não sei. Dá uma mordida, vai, uma mordida. Eu quero fazer isso também, vai. Vamos fazer. Não, esse não, que esse é meu. Esse é meu. Mais um dia triste. Porra, chegou a me poder, boy. A gente tá aqui trocando uma ideia, a menina lá na pizza. Essa mulher que ela tá, Beverly Hills. E ela lá, comendo. Eu tô muito invocado. A pessoa me tira de casa pra assistir um filme e não quer assistir filme dublado. Vê que frescura. Eu que não gosto de assistir filme, eu sou americano por acaso. Aí, resultado, já que não vai assistir filme, nós tá andando aqui no shopping. Mas é um saco andar com gente famosa. Já tirou umas 1000 fotos aí com o público. Muito obrigado a todo mundo que me para pra tirar foto. Parem de parar, Thiago, por favor. Ela não gosta porque ela toda vez fica só tirando a foto. Exatamente. Os manequim aí, ó, turma do barulho. Vai dar merda, Já no baixo final de semana, fazer o quê? Tomar vodka. Eu dei uma gola, assustei também, tu vai. Vai. Bora, meu pirra, Ali, passa a bola. Eu, quando tô assistindo um jogo de futebol, eu sou assim, eu pareço o técnico do time. Eu sei que o jogador não tá me escutando pela televisão, mas eu fico falando. Vai, cruza. Tá na área. Ó o cara subindo ali. Oxi, meu irmão, que tiração é? Bora, minha filha, quer me tirar, é? Oxi, qual foi? Comediagem é essa? Mano, eu tava assistindo um jogo aqui de boinha do Real, faltou energia, boy. Olá, faltou energia, mano. Galera, já que faltou energia aqui em casa, eu não posso continuar assistindo o jogo, eu vim mostrar uma novidade muito da hora que eu acabei de descobrir aqui. É esse aplicativo aqui, ó, chamado OneFootball. Esse aplicativo aqui, pra quem gosta de futebol, é um adianto. Primeiro que você abre aqui o aplicativo, você já escolhe o seu time preferido. Vou botar aqui Real Madrid, que era o jogo que eu tava assistindo, ó. E agora o que é que vai acontecer? Tudo que tiver de notícia do Real Madrid vai chegar em primeira mão do meu celular. Todos os jogos, ah, Real Madrid fez um gol em tal time. Vai aparecer aqui, Real Madrid 1-0, não sei quem. Vai dizer de quem foi o gol, vai dizer de quem foi a assistência, vai mostrar os detalhes do jogo. Real Madrid fez uma transferência, vai mostrar a transferência pra você. É muito da hora, mano. Aqui tem vários vídeos, ó, sobre futebol aqui na página inicial, ó. Mostra todas as notícias de última hora. Tudo que aconteceu recentemente do futebol aparece por aqui, ó. Aqui, ó, Flamengo e Corinthians, que foi ontem. Tem notícia, tem vídeo, tem tudo relacionado a futebol. Aí você clica aqui na aba jogos, ó, aparece todos os jogos aqui, ó. Jogos do Brasileirão aqui, ó. Vamos ver, ó. Tabela do Brasileirão, tudo certinho. Tem a guia de transferências também, que você vê as transferências em tempo real aí, ó. Aparece tudo, meu amigo, até o preço da transferência. Então, pra você que gosta de futebol, eu recomendo muito. Eu vou estar deixando um link do aplicativo aqui na descrição. Então, você que gosta de futebol, não perde tempo. Baixa o aplicativo, é gratuito aí na App Store ou Play Store. Enquanto não volta a energia aqui, eu vou ficar acompanhando o jogo pelo OneFootball. Tamo junto. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus, né? E segundamente, eu queria dizer outra coisa aqui. Não dá em nada e se der pouca coisa. E ó, a vista da casa onde eu tô. Meu amigo, quer me deixar feliz? Me traga pra praia. Eu queria que alguém fizesse uma praia artificial e me desse. Ó, que delícia, que delícia. O foda é que eu tô afim de andar de jet ski, né? Mas eu tô com o braço fudido, aí eu já não vou arriscar, né? Porque imagina só, já tô com o braço, vou fuder o outro. Olha, parece que é mentira, ó. Mas tem um jet ski na casa aqui. Já eu vou dar uma voltinha. Oxe, vai que bora. Dessa vez você vai e não volta mais. Nossa, tá jogando praga? Oxe, fala isso não. Opa aí as ideias, tá dizendo que eu vou e não volto mais. Apoio, eu monto nesse bichão aqui e tiro minha braba. Ó, ficar em casa é tão bom, né? Sofá, deitar, ficar de boa, sem fazer merda. Eu tento ser normal, tento andar com jeito normal. Mas se a partir do momento que as primeiras pessoas da minha vida, minha família, são piores do que eu, não tem como ser normal. Ó a cara da cidadã. É tudo assim, meu velho. Bota pra torar. Bota pra torar o quê, manhã? O que tu imaginar? O que? Tá bêbada. Não, eu não acho que ela tá bêbada, não. Tá, não. Quem mais conhece tá aqui. Vai, desce. Que porra é isso, meu? Misericórdia. Não. Para. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu. Cancela. Ei, para, pô. Para, tá bom.
Mãe, a vergonha na cara. Mano, são 6 horas da manhã. Eu tô saindo aqui pra dar uma voltinha na praia, velho. É a melhor coisa do mundo. Eu só não consigo... Meu Deus, tá trancado. Eu não tenho a chave da casa. Eu estou preso. Eu quero ir para a praia. Tu sabe onde é que tem a chave do portão? Não sei. Resumindo, eu desci pra vir dar uma voltinha na praia de manhãzinha. E não tenho como ir porque tá fechado. Eu não sei onde tá a chave. Meu Deus, velho. Por onde é que eu posso pular ou sair dessa casa? Ah, porra, eu sou mago. Eu passo por aqui. Tá viajando, né? É, não deu certo. Ei, pô, eu tô brincando, tá ligado? Não precisa se estressar comigo, não, pô. Você vai acordar a galera da casa, são 6 da manhã. Cala a boca, porra, eu não tô invadindo a tua casa. Não que seria uma má ideia eu pular aqui e depois ir pra lá, né? Olha lá, um cheirando o rabo do outro, ó lá, um cheirando o rabo do outro. Pronto, o outro vai começar lá aqui também. Fudeu, nem queria fazer isso, mas queria uma briga. Tá bom, você não é assim, você não é barraqueiro. Você não é barraqueiro, viu? Fique quietinho. Cala a boca. Sentado, muito bem. Vou falar com o outro ali, peraí. É porque o outro não quer muito papo comigo não, né? Cadê? Ai, meu Deus do céu, tá aqui. Pronto, já... Eu só queria dizer a vocês que agora acabou de dar merda de vez. Eu não consigo entrar na casa, ó. Agora eu tô preso aqui. Tô preso. Mano, eu esqueci que a porta da casa, ela só abre por dentro. Resumindo, eu abri a porta, eu saí, vim pra cá, né? Achando que eu ia abrir aqui fácil também. E agora eu tô preso. Eu não posso nem sair pro lado de lá e nem entrar pro lado de dentro. Pronto. Eu tô sem terra agora. Tô sem terra, meu Deus. Acordei alguém aqui, viu? Acordei alguém. Como é que abre isso aqui, esse portão aqui? Eu tô preso e eu não consigo nem entrar pro lado de dentro da casa, porque eu fechei. Tá vendo que eu só faço merda. Consegui, meu pirraia! Agora sim, hein? Meu Deus, muito obrigado, meu Deus. Gratidão total, velho. Olha isso aqui. Tá louco? Eu só não faço isso lá em Boa Viagem, né? Porque se eu fizesse lá em Boa Viagem, com certeza, meu amigo, serei assaltado. Vou me mudar pro Caribe. Desejo o melhor pra você. Juro que nunca vou te esquecer. É que eu vivi em outro ritmo. Num paradoxo mítico. Eu posso até me arrepender, mas um libertino prefere viver. O YouTube não tá dando certo. A vida de mendigo tá massa pra caralho. Uhum. Cala a boca, deixa eu entrar no personagem. Só falta rasgar a roupa, né? Tem uma tesoura aí, tem uma tesoura. Não, eu vou rasgar, tem? Tem mesmo? Tu tem a tesoura? Me dê a tesoura. Me dê a tesoura. Eu vou rasgar a minha roupa. É isso, velho. Eu tô tentando fazer meu vídeo aqui de boinha. Tem um cara se amostrando já com a moto aqui, ó. Só porque eu não tenho uma moto, não tenho dinheiro, não significa que eu tenho que ficar escutando o desaforo dos outros, né? Abaixa isso aí, por favor. Então, velho, aí eu tô aqui na frente do shopping pedindo dinheiro, Uber, boy. Louco, cala a boca, ninguém pode saber que eu pego Uber, não. O povo tem que achar que eu sou mendigo, porra. E você tem que parar de ser idiota. Me dá dinheiro, me dá dinheiro. Tem dinheiro? Eu quero dinheiro. Como pedir a mão de alguém namoro de uma forma abstrata? Pegue na minha mão, moça. Pegue na minha mão. Pegue na minha mão. Pegue na minha mão. Olhe para o fundo desse cu aí. Me dá a mão, caralho. Lá vem o segurança do shopping. Eu vou fingir que nada está acontecendo. Boa noite. Ele tá esperando o Uber. Agora você não fica falando, você é confuso nessa hora aqui, nesse horário. É, tá vendo? Eu falei. Tu, idiota. A gente tava... Meu Deus. O segurança interrompeu meu pedido de namoro. Isso é um absurdo, véi. Primeiro eu não consigo ser mendigo. Depois eu não consigo ser fofo. Tô indignado, mano. Eu só queria uma vez na minha vida fazer com que tudo desse certo. Mas na verdade eu só faço com que tudo dê certo, pô. Era pra falar tudo errado, né? É. Eu errei, véi. Eu errei. Foda-se. Bicho, tá de situação séria, mano. Na moral, eu não consigo namorar com ninguém. Tô até chorando por um olho só. Eu tô tão desesperado que eu tô ao ponto de pedir a Larissa Manoela em namoro só pra poder ir pra Disney. Swimming, I'm swimming, I'm swimming, I'm swimming, I'm swimming, I'm swimming. I'm roller coaster through the women. They laid it back up on the linen. Yo, me and Richie about to get it.